sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft aqui no canal. Hoje eu tô trazendo um vídeo que vocês gostaram demais que eu trouxe aqui pra vocês. Eu já trouxe duas versões desse vídeo e hoje eu estou trazendo a terceira, que é basicamente um desafio de construções. É uma batalha de construções, onde eu faço uma construção em 10 minutos e ela faz a mesma construção em 10 minutos e a gente vê qual ficou melhor. Então, no primeiro vídeo que eu fiz uma casa, onde eu tinha que fazer a casa do jeito que eu quisesse e ela do jeito que ela quisesse. E aí a gente, né, viu qual casa foi melhor. A minha ganhou. Porque eu mandei pra vocês lá no meu Instagram, inclusive é @BrennerMariano. Me segue lá, porque é por lá que vocês vão votar em qual vocês acharam melhor, fechou? Eu fiz essa votação e nesse primeiro vídeo eu ganhei. No segundo a gente fez um barco, assim, ficou meio a meio. Esse barco até que o dela também ficou bom, então a galera, né, eu preferi o meu. Você preferiu o seu, com certeza. Assim, galera, eu não sei muito bem, sabe, fazer direitinho. É porque essas coisas que estão por fora tem que ser uma estética mais bonita, são mais difíceis. Agora a gente vai fazer uma escola. Então a escola é só o interior que tem que ser bonitinho. Então a escola pode ser que você leve mais jeito, entendeu? Porque é mais móveis, essas coisas. E você gosta mais disso. Você gosta. Aqui em casa ela começa a dar palpite de tudo, começa a falar onde que tem que ser cada coisa. Ela é muito melhor do que eu nesse quesito, entendeu? Então, tirando ou não, ela tem essa vantagem. Vamos ver na prática, né, meu bem? Pra quem não percebeu ainda, eu estou com a minha namorada aqui do meu lado, Natália Aimé. Inclusive, o canal dela tá aí na descrição. Ela faz muito vídeo comigo, ela faz vídeo de Minecraft também, faz vídeo de Among Us. Então entra no canal dela, vocês vão curtir bastante. Amor, lembra das regras? Lembro. Vou explicar só pra galera que ainda não entende. Não, nunca viu esse vídeo no meu canal. Pra quem quer o de paraquedas, funciona da seguinte forma esse vídeo. Cada um vai ter 10 minutos. 10 não pode aumentar pra 15, esse que é uma escola, é mais difícil. 15 minutos? Acho 15 bom. 15. Então, cada um vai ter 15 minutos pra fazer uma escola aqui dentro do Minecraft. A gente, ó, eu já tô até com o mundo aberto aqui pra vocês verem. Eu tô com um mundo super plano, né? Porque a gente não tem que ficar procurando lugar pra fazer e tudo mais. Ela vai fazer a escola dela e na frente da escola dela eu vou fazer a minha. E aí a gente vai comparar pra ver qual escola ficou mais bonita. Eu vou postar no meu Instagram, vocês vão voltar e tudo mais. Lembrando, a gente só pode usar essa quantidade de itens aqui. Então, você pode pegar qualquer item que você quiser no Minecraft e colocar até preencher todas essas barrinhas. A gente não pode preencher todo o espaço do inventário. É só essas barrinhas de baixo. É basicamente isso as regras, galera. E vão ter 15 minutos. Depois disso, não tem regra mais não. Agora faz o que quiser. Eu vou agora pra trás da câmera, ficar com o cronômetro ligado e você começa. Pode ser, porque no outro eu comecei, então agora você começa. Tudo bem. E depois que ela fizer o dela, vamos cronometrar o meu e eu vou fazer o meu e a gente compara pra ver qual construção ficou mais legal. Não esquece de deixar o like, porque se vocês deixarem bastante like, igual vocês fizeram nos últimos vídeos, eu vou trazer uma parte 4 desse vídeo. Então, continua deixando like nesses vídeos que eu vou sempre trazendo pra vocês, fechou? E se inscreve no canal também pra você não perder nenhum vídeo que eu posto pra vocês, porque tem vídeo todos os dias aqui no canal. Vamos lá, vamos começar. Fica à vontade, meu bem, pode passar pro meio agora. Tudo bem. E a cena agora é toda sua. Então, meu bem, tá preparada? Acho que sim, galera. Me perdoem se não ficar tão legal. Então, vamos lá, ó. É, vai tentar. 3. Não, tem que pegar os itens primeiro antes de contar. Então é o seguinte, antes de eu começar a contagem regressiva, pode começar a escolher os seus blocos. A galera, inclusive, tá vendo aí, ó. Começa escolhendo os seus blocos, que são os blocos que você vai poder utilizar. E não pode trocar. Depois que você escolher eles, já era. Galera, eu acho que eu vou querer fazer a minha escola com esses blocos aqui. Vocês acham que ele dá coisa de escola? Eu acho que fica diferente, porque esses blocos de madeira, eles vão ficar muito igual. Meu bem, você sabe qual bloco você vai fazer? Sei, mas não vou falar. Meu bem, você tá, acho que você tá sendo um pouco egoísta. Galera, é o seguinte, vou pegar aqui um vidro, né, para janelas. Vidro tem que ter. Quer ver? Eu tô procurando, é um bloco branco. Quartzo. O que que é quartzo, meu bem? É uma pedra, tem no Nether. Ah, é chique. É branco, é gostoso, é bonitinho. É bonitinho ou bonitão? Ah, você decide, eu não vou te ajudar. Eu acho que eu vou pegar isso, galera. Deixa eu pôr aqui. O que mais que a gente precisa pra ter uma escola? Precisa de escada, escola, galera? Acho que sim, né? Essa escada aqui é de quê? Ah, vou pegar tudo do mesmo material, né? Uma escada e agora a parte de dentro, né? Não tem, galera, bancos? Meu bem, como a gente vai fazer os bancos pra galera, pro pessoal da escola sentar? Meu amor, se vira! Galera, a escola precisa de porta, né? Então eu vou escolher uma porta. Ai, gente, não sei. Essa aqui pode ser essa. E eu tô procurando um banco, alguma coisa que pareça com um banco, né, gente? Porque como que você faz uma escola sem banco?
Não tem como. Você pode fazer uma outra área da escola. É verdade, galera. Dá pra fazer outras áreas na escola. Eu não vou falar o que eu vou fazer. Galera, deixa eu falar uma coisa com vocês. Eu não tenho como fazer a escola, aquela parte dos banquinhos, tudo bonitinho. Não dá pra fazer. Porque não tem cadeira aqui no Minecraft, né? Então a gente tem que pensar em um outro jeito de que outra coisa pra fazer. Eu acho que eu tive uma ideia. Eu vou fazer uma área da escola. Eu tenho que procurar aqui. Galera, é o seguinte. Acabei de encontrar um quadro. Acho importante o quadro. Aqui tem placa. Galera, é difícil fazer. Muito difícil fazer uma escola. O Brenner me falou que tem como escrever aqui. E eu acho que eu vou pegar isso aqui, ó. Pra fazer um complemento da escola. Deixa eu ver se tem. Não tem cadeira e nem mesa. Só pra confirmar. Tem uma mesa. Ah, não. Isso é mesa de encantamento. E eu acho que já deu, né? Porque não tem muita opção pra eu colocar, tipo assim, ah, tem várias opções. Não tem. Galera, eu queria fazer o parquinho da escola, mas não tem brinquedo, não tem nada. Minecraft precisa ter mais opções pra gente fazer as coisas de escola. Galera, eu tô procurando aqueles matinhos que ficam do lado de fora, mas eu não tô encontrando aqui. Galera, eu acho que eu desisti daquilo, eu vou pegar uma planta. O que vocês acham de uma planta? Vou pegar isso aqui, porque isso é folha. Eu tô pegando folha, galera. Vou pegar umas florzinhas pra colocar na porta da nossa escola, então. Ah, tocha. Pronto. Galera, finalizei aqui os meus itens e agora eu vou começar a nossa escola. Então vamos lá. Posso ligar o cronômetro? Olha, pode, mas tá de noite aqui, tem... Ah, tá de noite? Peraí que eu vou colocar de dia. Pronto, já coloquei de dia. Tá preparada agora? Tô, acho que sim. Então vamos lá. Você tem 15 minutos, hein? Beleza. 3... 2, 1, valendo! Beleza, galera, eu já subi aqui, eu só tenho que aprender a descer. Toda vez eu pego os mesmos erros. Ó, o que que eu pensei? Eu vou falar com vocês já já. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 blocos ali, 7, 8. Eu vou fazer uma escola, não vai ser, vai ser uma coisa mais simples, pra eu conseguir finalizar ela toda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu coloquei 9 ali e tem que colocar 9 aqui. 1, 2, 3. Ai, meu Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ui, 9. Oh, não, 7, 9 é bom, né, meu Deus? Galera, eu não sei se eu ficar muito caixote a nossa escola, se eu faço ela mais comprida. Acho que eu vou fazer ela mais comprida pra cá. Ai, galera, eu tenho que ser um pouco mais rápida em construção, porque senão eu vou perder todos os desafios e eu não quero perder, né, galera? Pelo menos, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou melhorar nisso aqui, nessas construções. Vocês vão ver que aí nos próximos vezes eu vou estar muito melhor. É, só te lembrando que você tem 1 minuto e 34 segundos. Já passou? Já. Mas, gente, o tempo, ele tinha que dar uma segurada. Porque tá passando rápido e eu não gosto que o tempo passe rápido. Mas o tempo é assim. É, eu não gosto do tempo. Aquela. Beleza, eu tenho que fazer isso aqui mais alto. Se fosse a parte de fora da escola, ia ser mais fácil, sabia? O legal vai ser a parte de dentro, a decoração e tudo mais. Sim, só que é difícil ter decoração no Minecraft. Aposto que o Brenner vai arrumar a decoração. Vocês vão ver. Eu já sei o que eu vou fazer. Só que não pode ficar construindo bloco, não. É só nos blocos que tem. É só os blocos que tem. Ai, meu Deus, galera. O que eu tô fazendo? Ai, galera. É muito difícil pra mim construir. Você tem dificuldade de quê? Pra colocar os blocos. É muito injusto. Não, bebê. Mas eu acho que você vai conseguir. Lembra? Onde você estudava? Lembra da sua escolinha? Mas a minha escola tinha cadeira. Tem como você fazer uma cadeira? Não tem. Tem. Ah, não, meu bem. Não, você não vai pegar coisa pra fazer, não. Tem que ser nos blocos. Mas é nos blocos. Não vale. Não vai valer o seu. Não vai valer. Ó, gente. Tem que ser coisa que tá pronta já. Se você fizer, não vai valer. Não vale pegar. Para de ir. Mas todos os outros a gente fez coisa. Não fez, não. Fez. Você fez uma piscina, mas não tem piscina no Minecraft. Aí sim. Fazer na seguinte coisa. Colocar naquele negocinho lá, como chama? Crafting table? Isso, e fazer. Não, não vou fazer, não. Não tem como craftar uma cadeira no Minecraft. Então você não tem como fazer cadeira. Será? A sua escola não vai ter cadeira. Se a sua tiver, você vai. Vai ter cadeira. Galera, eu esqueci de pegar um bloco aqui muito importante. O vidro? Posso trocar? Não, já era. Não, o qual bloco que era? Pra fazer o telhado. Nossa. A escada? Não, que escada? Ah, não? Telhado. Ah, você ia pegar o quê? Vidro? Telha? Não, não é telha. É só um bloco diferente. É porque você vai ver que o meu bloco, ele é um bloco muito específico e vai ficar muito feio. Ou eu posso fazer com esse branco que eu peguei, mas ele vai ficar... Quartzo? É. Ah, então você tá usando quartzo. Ah, você tava me usando pra saber o que eu tô pegando. Eu não. Apesar que você vai ver a minha escola, né? Galera, eu tô fechando tudo sem saber onde que eu vou pôr janela, né? Vocês estão vendo aí. Mas sua escola tinha janela?
Tem muitas janelas. Só que eu tô fechando primeiro, porque senão eu me confundo. Quantos minutos tu tem? Olha, eu não queria falar nada não, mas já passou quase 4 minutos e meio. Já tá com 4 minutos e 28, 29, 30. 4 minutos e 30 segundos. Ó, calma, galera, que vai dar certo, né? Talvez. Ai, meu Deus. Ô, gente, vocês não ficam nervosos em disputa? Porque quando não é disputa, você pode fazer com calma, você vê que ficou ruim, você refaz, mas... isso aqui não dá. Eu quero que vocês me deem ideias, hein, galera, pra como que eu melhoro isso aqui. Mas você já vai ter acabado quando depois de outras coisas, como que eu faço pra construir melhor? Tá, eu sinto muito, mas já se passaram 5 minutos. Ou seja, você só tem mais 10 minutos pra finalizar a sua escola. Querido, não importa. Galera, eu quero muitos vidros, tipo muitos. Sua escola vai ser bem ao ar livre, né? Assim, com luz natural. Exatamente, uma escola econômica. Ah, gostei, boa ideia. Ai, galera, eu não sei se isso vai ficar legal, não. Mas eu vou pôr e qualquer coisa eu tiro correndo. É bom que eu tenho mais tempo nesse. Tipo assim, ter mais tempo é ótimo. Quantos minutos? Já se passaram 5 minutos e 40 segundos. Tá difícil, mas vai dar certo. Cuidado. Ai, galera, vocês não ficam... Oh, gente, eu tô muito nervosa, meu bem. Galera, tem que ter uma porta aqui. Já vou botar a porta. Você não tá entendendo nada, né? Eu não faço a menor ideia do que você tá falando, viu? Eu tô colocando uns bloquinhos aqui. Eu não sei se tá ficando muito grande, apesar que minha escola vai ter um teto grande. Alto, na verdade, né? Ah, sua escola então tem o pé direito alto. Isso, pé direito. Pé direito, pra quem não sabe, galera, é a altura do teto. Ah, eu não sei se tá ficando bom. Acho que eu vou tirar isso aqui. Tirei muito. E vou deixar assim. Beleza? Beleza. Agora... bem, sabe quanto tempo você tem só? Quanto? Posso falar? Não sei se deve. Você tem apenas 8 minutos sobrando. Não, eu tô, acho que eu tô tranquila. Você tá fazendo me ficar nervosa. Eu só não, gente. Ai, meu Deus, galera, eu preciso fazer um telhado. E minha escola só vai ter o quadro. Oxi. Ué, não tem nada no Minecraft? Tem. Se você colocar, vai ser injusto. Tem que usar a criatividade, meu amor. Galera, deixa eu entrar dentro lá. Porque entrar fora é difícil. É, meu Deus. Por que que meu bonequinho... ah, ele tava voando. Eu acho que eu vou quebrar esses vidros. Vou substituir por esses. Eu não posso falar muito, porque senão o Brenner vai descobrir. Apesar que ele vai ver, né, meu bem? Ah, eu não vou olhar. Eu vou olhar pro meu. E eu queria dizer não, mas você só tem mais 7 minutinhos, tá? Não, calma, que tá tudo bem. Eu vou fazer toda a escola toda aberta, gente, com vidro. Que eu ia gostar de estudar numa escola assim... ao ar livre. Você ia gostar, meu bem? Ah, eu ia. Os passarinhos. Amo a natureza. E ventilação, né? Precisa ventilar. É porque esses dias tá ficando bem quente, viu? Exatamente. Inclusive aqui dentro do estúdio tá um calor. Tá mesmo, viu, galera? Muito quente, vocês não têm noção. Beleza. Agora eu vou descer, desce, desce, desce. E quebrar, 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 quebrar. Galera, eu não sei se eu tô perdendo tempo tendo feito isso. Mas eu também não sabia, tipo assim, eu não tinha uma estrutura ainda. Ai, meu Deus, quebrei o bloco errado. Mas depois eu coloco de novo. Você lembra que escola tem que ter coisas o suficiente pra uma escola funcionar? É, só que no Minecraft não tem. Cadeira e mesa, eu quero ver você colocar. Mas você só tá pensando em cadeira e mesa, cara. Tem várias outras coisas que precisam. Tem quadro, livros. Tem mais? Tem livros, só. É. Se for olhar, é só. E você só tem 6 minutos. Eu não fiz telhado, meu bem, eu não sei fazer telhado. Ah. É sério, eu não sei. Será que é nisso que eu vou ganhar? Talvez, porque você sabe. Fazer uns telhadinhos bonitinhos, eu não sei. Mas telhado demora muito, eu nem sei se eu vou fazer telhado. Você vai, porque você vai ter 15 minutos. Será? Eu tenho certeza que você vai. Galera, eu não sei fazer telhado. Eu acho que eu vou fazer só uma laje. A minha escola só vai ter laje, galera. Já é alguma coisa, pelo menos não toma chuva. É. Isso que é importante, não tomar chuva. Ah, agora eu consegui um pouquinho mais rápido do que eu tava indo. Ah, amor! Oi. Meu bem, eu tô ficando muito nervosa. Você só tem mais 5 minutos. Ó, eu acho que agora eu vou começar, vou acabar aqui esse projeto de telhado e vou colocar quadra, essas coisas assim, galera. E aí eu vejo o que que eu faço com esse telhado aqui depois. Eu deveria ter pegado uma madeira. Você tá fazendo telhado agora? Tô. De quê? Não te interessa. Da mesma coisa que eu tô fazendo a casa. A casa não. É quartzo? Não. É madeira. Não é madeira também? Não é madeira. Pedra. Nem pedra. Tijolo. Não. Ah, eu acho que eu acertei. Ai, gente, eu queria muito que ficasse bom. Eu queria muito ganhar essa, porque eu nunca ganhei. Eu posso dar uma bisoiada? Não sei. Acho que não. Tá bom, desculpa. Ai, meu Deus, gente, eu peguei flor. Pra que que eu peguei flor, né? Meu amor, você só tem mais 4 minutinhos. Ai. Olha só, galera. Já se passaram 11 minutos, tá vendo? 4 minutos agora. Ah, ó, galera, não tem como colocar duas tochas perto? Tem. Não tá dando, né?
Não, tipo, uma do lado da outra. Num canto, assim, tipo, tal canto. Não. É, porque é como se fosse um bloco inteiro, entendeu? Ah, o lugar onde a tocha tá. Eu vou botar um bloquinho, uma tocha aqui e uma tocha aqui. Bacana. Agora eu preciso de um espaço pra pôr o quadro. Que eu deveria não ter feito isso aqui que eu acabei de fazer, galera. Ai, meu Deus, gente. Eu já fiz coisa errada aqui, ó. Meu bem, eu fiz uma coisa errada. Dá tempo de arrumar. Você tem 3 minutos e 10 segundos. Não vai dar tempo. Não, e 50... Enfim, não sei fazer conta, galera. Esse é o tempo que já passou dela, ó. Quase 12 minutos. Não vai dar tempo. Você tem apenas... Meu Deus! O que aconteceu? Galera, vocês viram? Eu infelizmente peguei um quadro, só que era quadro de parede. Não, mas é o meu quadro da minha escola, ele já tá desenhado. É aula de corpo humano, esqueleto. Sabia que o quadro, se você arrancar ele e colocar de novo, ele vai vir de outro jeito? Ele fica vindo aleatório? Sério? Sério, ele aparece várias formas e vários tamanhos diferentes. Nossa, galera. Tem uns bem grandes e uns bem pequenos. Gente, eu acho que eu vou deixar esse quadro aí. Na verdade, eu acho que eu vou... Deixa eu ver se eu coloco outro aqui. Galera, é verdade, ó. Tem várias formas de um quadro. Ah, mas acho que eu já vi todos. Sim, não tem várias e várias opções. São bem poucas. Eu posso colocar vários quadros, né? Pode também. Isso não seria muito um quadro de escola, né? Mas tudo bem. Seria sim, meu bem. Você tem 2 minutinhos. Aqui vai ser quase uma biblioteca, tá, galera? Muitos livros... Você não fez a sala de aula? Não, não tem como. Você não fez sala de aula pra sua escola? Uhum. Como assim, cara? Ué, a minha escola eu faço do jeito que eu quiser. Nossa! Não, você tá muito bobo. Não, eu tô falando que uma escola tem que ter uma sala de aula. Ai, galera, eu não gostei disso que eu fiz. E eu queria te falar nada, não, meu amor. Mas, infelizmente, você só tem mais 1 minuto pra terminar essa aula. Ai, gente, não parece uma escola, não. Tô rindo, mas é de desespero, é realmente desespero. Ó, você vai ficar com um pouco de inveja. Ah, com certeza vou. Se eu te falar que não parece escola, você vai rir? Não. Tá escuro, é porque tá de noite, mas eu também... Sua escola pode ser diferente, qual o problema? O problema é que não parece. Você sabe qual que é o problema? Que eu tenho pouco tempo. Que você tem 30 segundos pra terminar. Galera, isso aqui vai ser uma biblioteca mesmo. Olha só, galera, o tempo dela já tá passando, já tá acabando. Ai! 20 segundos! Não, calma aí, calma aí. Eu não tenho muito mais o que fazer, né, gente? Tá, a minha escola não é 10, escola, é biblioteca. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Acabou! Acabou, acabou. Não pode mais colocar a mão no mouse. Você vai me zoar? Eu te zoar? É. Calma, não vou te zoar, pode ficar tranquila. Não teve telhado. Não tem problema, bem. A minha escola também não tinha telhado quando eu estudei. Beleza, galera, ó. Ela já acabou a escola dela, eu tirei até todos os itens que tinham aqui dela. E agora aqui na frente, eu vou fazer a minha escola. Vamos começar a minha escola, vou chegar até um pouquinho mais pra cá. Minha escola vai ser bem aqui, vamos começar. Deixa eu só preparar agora pra pegar os itens, ó. Eu acho que pra minha escola eu vou pegar o quartzo que ela pegou. Ah, não, meu bem. Não, não, eu vou pegar quartzo então, não. Eu vou pegar concreto, porque é muito mais liso e muito mais bonito. Olha aqui. Vou pegar o concreto. Vou pegar também um concreto verde pra fazer um quadro, né? Porque quadro de escola tem que, né? Tem aquele quadro de louça. É verdade. Assim, hoje em dia as escolas estão vindo com aquele quadro de canetão, né? Que tem a caneta, um quadro branco e tudo mais. Mas pra diferencial, eu vou fazer a minha escola um pouco mais retrô. É. Vou pegar aqui agora, em vez de pegar tocha, eu vou pegar luminária. Peguei luminária e agora eu vou pegar algumas coisas pra fazer a nossa cadeira. Ela disse que não tinha como, mas mal ela sabia que tem como sim, né, galera? Não, não é cadeira. Eu vou pegar a galera que vai votar, meu bem, se vale ou não. Não, não vale cadeira, não. Mas a galera que decide. A galera vai decidir. Se a galera falar assim, ah, eu acho que valeu, aí eu sinto muito, meu bem, mas aí valeu. Você achou injusto? Achei. Não? Ah, eu sinto muito se você achou injusto, mas vai ficar muito mais legal. Vamos pegar aqui então... Cadê aquela escadinha normal? Aqui, beleza. Deixa eu pegar aqui agora aquelas placas. Pra fazer cadeira eu preciso de uma placa. Cadê a placa? Ah, eu preciso também de uma pressure plate. Eu acho que é uma pressure plate. É isso. Aqui, ó, vou pegar uma placa. Ah, galera, eu nem sei o que é isso, tá vendo? Vou pegar uma pressure plate. Vai ficar legal, meu bem. Você vai gostar. Eu te garanto. Quero gostar. Vai acabar gostando. Pode ficar tranquila. Lá na minha escola vai ter um auditório. E o auditório, ele vai conter uma coisa muito interessante chamada... Ah, não. Eu posso fazer uma biblioteca, galera. Caraca, eu vou fazer uma biblioteca. Muito incrível essa ideia. Uma biblioteca é extremamente interessante. Vamos pôr porta?
Ou não precisa de porta? Não, vamos pegar uma porta. Não, acho que porta não vai precisar da minha escola, não. A minha escola é acesso liberado, entendeu? A gente tem que ser livre, a gente tem que andar pra onde a gente quiser, pro lugar que a gente quiser. Então vamos deixar sem porta. Vou pegar só esse negocinho aqui de livros. E deixa eu ver mais alguma última coisa que eu posso pegar. Só posso pegar mais uma, galera. Uma coisinha só. Eu acho que eu vou pegar aquele famoso vidro. Vamos pegar um vidro aqui. Inclusive, o vidro que eu vou pegar vai ser diferente. Vai ser um vidro que tem um pouco mais de cor. Um vidro cinza, galera. Vai ficar feio. Um pouco mais fumê. Amor, deixa eu fazer minha escola? Então, já estou com tudo aqui pronto. Olha, tem uma vila ali no fundo. Enfim, já estou com tudo pronto. Preparada, amor, pra cronometrar? Preparada. Então, vamos lá. 3, 2, 1. Vai! A minha escola, galera, ela vai ter uma entrada muito mais bonita do que a dela. Porque a entrada da minha escola vai ser desse jeito aqui, ó, galera. Vocês estão vendo aí, né? Não tem como eu falar pra ela não saber. Tá, vai ter uma entrada assim, e aí já vai vir a parede, né? A parede normal aqui, que vai focalizar. Isso aqui é só a entrada, tá, galera? Entrando na minha escola, eu já vou colocar até o piso aqui. Meu Deus! O quê? Eu esqueci de pegar piso de madeira. Bem feito! Você tá torcendo pra não ganhar, né? Nossa, o meu não tem piso. Ah, então... A minha piso é de grama, a minha escola é ar livre. É o ar livre, meu amor? É. Deixa eu fazer aqui, eu vou fazer umas cadeirinhas aqui alguma coisa e assim. Beleza, eu tenho que passar dois pra lá também. Eu vou pensando alto, galera, então se eu falar alguma coisa que não faz sentido, não reparem, tá? Mas é porque às vezes eu penso alto. Meu piso vai ter que ser todo branco, porque eu esqueci de pegar madeira. Mas não tem problema também não, vai ficar legal. Não vai ficar legal. Não vai não. Vai sim. Para de falar que não vai ficar legal. Não vai. Vai ficar legal sim. Vai ficar feio. Ah, amor, você tá com inveja só porque eu sei fazer cadeira. Não tô não. Tá, porque eu sei fazer cadeira e você não sabia. Eu acho que eu sei fazer uma cadeira, né? Vamos ver se vai ficar legal também, tá? Fazer aqui uma sala de aula mais ou menos grande, né? É um espaço legal pra uma sala de aula. Aqui já vai vir a parede, ó. Aqui já vai vir a parede. Aqui também pode vir a parede também. E aqui passando por fora também outra parede. Então vamos fazer aqui. Beleza. Fecha aqui. Agora, galera, acaba de fazer a parede, né? Que inclusive tem um pé direito bem alto, como vocês estão percebendo aí. Mas não tem problema não, vai ficar legal, entendeu? Vamos puxar pra cá, já fechar aqui, vem mais pra cá também, fecha aqui, continua aqui. Quanto tá tempo aí, meu bem? Está exatamente 2 minutos e meio. Meu Deus. Vai conversando comigo, meu bem, você tem que conversar comigo. Eu não queria conversar com você não, meu bem, você... Ah não, você tinha que ter me ajudado a fazer uma escola. Mas eu te ajudei. Ajudou nada, ajudou a atrapalhar. Posso ver? Eu já acabei a minha, não. Eu só quero bisbilhotadinha, eu tenho 3 bisbilhotadas. Aqui, eu já fiz, eu não vou mexer mais na minha, não. Por que você tem 3 bisbilhotadas? Quem que decidiu isso? Eu decidi. Eu achei justo. Eu vou ir só bisbilhotar uma vez. Porque eu já acabei, eu não posso mexer. Ah, não. Nossa, que escola branca, feia. Mentira, você tá linda. É clean. Minha escola é clean, tá? A sua escola é chique dessa vez? É. Ah, não. É injusto. Eu tô fazendo aqui só o teto. Mas você já tá no teto, só tem 3 minutos. É porque tem que ter teto, senão não tem como colocar nem. Eu já sei como isso. Você vai fazer a mesa, sabia? Já? Com a escada. Sim. Na verdade, não. Eu dei mole. A mesa não vai ser com a escada. Ah, não, a cadeira. É, a cadeira vai ser com a escada. Gente, eu não coloquei. Nossa, a minha ficou tão feia. Dá até tristeza. Azul não tá tão feio, né? Tá sim, meu bem. Tá só ridículo. Tô brincando, não tá ridículo, não. Para de falar que tá ridículo. Não, não tá ridículo. Eu tô brincando com você, meu amor. Nossa, meu bem, você tá muito chique. Você acha? Achei muito chique. Ai, para. Injusto. Não, para, você tá me deixando com vergonha. Você não vai ter um padrão de... Calma, posso fazer do meu jeito? Você ainda nem sabe o que eu vou fazer. Bonito. Mas eu tô chateada. Você tá achando bonito? Mesmo, de verdade? Aham, eu não queria. Cadê seu vidro? Eu não pus vidro ainda, não. Mas cadê ele? Tá aqui, ó. É porque ele parece, tá vendo? É uma vidraça cinza. Mas parece que não tem. Tá, vamos fazer as cadeiras, galera, ó. As cadeiras vão ser feitas assim, ó. Nossa. Essas são as cadeiras, eu posso colocar aqui, ó. Assim dos lados e aí vai ficar tipo uma cadeirinha. Olha só, meu amor. Não, meu bem, não vale criar assim. Esse é criar. Não, não é vale. Criar. Porque não eu, não tô, vale. Eu não tô fazendo tá na, sim. Na crafting table. Tá. Nossa, eu esqueci de um jeito de fazer a mesa. Bem feito. Nossa, galera, vai ficar só com cadeirinha mesmo. Não, que feio. Põe a mesa, essa mesa que você pegou. Essa mesa aqui não é utilizada. É do professor. Olha só. Ah, mas pode não ser. Nossa, achei legal. Ah, achei não. Bem legal, inclusive. Vai ficar muito boa, galera. Ele fez uma escola boa. De verdade e eu não fiz nada disso.
A minha, eu nem te conto como que a minha tá. Eu quero ver depois, não precisa me contar não, porque daqui a pouco eu tô lá pra ver. Ah, muito injusto. Olha isso, galera, olha que da hora. Não, ficou muito bonitinho. Tá achando? Tô. Ah, é legal você achar isso, porque mostra que você sabe perder. Tô brincando, nossa, mas nem significa que você perdeu ainda. Olha, ele tem uma louça. Vou ter agora, vou ter uma louça e ela vai ser bem top. Tem uma louça agora. Típica de escola, na verdade eu posso deixar ela até menor assim, ó. Não, minha bem, você foi muito rápido. Olha só, eu tenho uma louça. Horrível. Você foi muito rápido, o bloco você tirou e já pôs outro. Mas é porque tem que ser não, rápido. Não, tem 6 minutos mesmo. Ah não, a gente já tá ficando muito bonito. O meu foi de tocha. Olha só, aqui eu posso colocar... Ficou feio. Não, isso aqui não ficou legal mesmo não. Você tem razão. Vou colocar no teto, uma vidraça assim. Tá. Vamos colocar o vidro? Não precisa ter tanta luz também, porque a gente pode só deixar um pouco fumê, sabe? Só pra entrar aquela mínima luz, pra ficar uma coisa mais minimalista. Nossa, sua escola tá feia. Tá, né? Tá sim. Você tá achando ela feia? A minha bem foi muito injusta essa competição. Mas a sua eu não vi ela ainda, não? Ah, não, mas eu já sei que foi injusto, porque eu vi. Você viu a sua? Vi. E você não achou bonita, não? Olha, eu achei... não sei como dizer. Pode falar, como que você achou a sua? Horrível. Meu Deus. Péssimo. Por que horrível? Porque foi, olha aí. Deixa eu ver o lado de fora. Não, do lado de fora eu não fiz arrumar. Nada. Nossa, já tá mais bonita. 7 minutos ainda, falta. Vamos fazer um telhadinho aqui. Acho que dá. Eu tenho muito tempo ainda? Você tem 7 minutos, quase 8. Nossa, 8 tranquilo minutos. Então, tranquilo, tranquilo. Tá de boa, não tá? Não gostei. Por que não? Ai, minha bem, porque eu achei injusto. Ah, moça, falando sério? Tô. Por quê? Como foi sua cadeira? Ah, não teve. Ah, não tem cadeira? Não. Mesa, mesa, mesa. Não teve mesa também. Ah. Porque é rústico, né? Todo mundo senta no chão. Eu devia ter colocado pelo menos um paninho no chão, então. É assim que faz telhado? Eu faço assim. Gente, eu não sabia. É legal assistir. É legal assistir, né? Pegar ideia, né? Não, tá roubando minhas ideias, hein? Mentira, eu não sabia fazer telhado. Nossa, e é simples. Só que você põe muito rápido. Eu não ia conseguir fazer isso. Não é complicado. Aí você fizer até fechar? Até fechar. Por isso que demora. Esse telhado aqui ele é um telhado que demora, leva tempo. Galera, eu já posso desistir? Não tem desistência, porque o seu pode ser que a galera goste mais do seu. Não pode, não. Pode. 8 minutos ainda. Você vai acabar antes do tempo, certeza. Será? Dá e ainda tá tudo pronto a sua escola? Não, ainda falta algumas coisinhas. Então, se você pôr mais coisa, aí eu perdi de verdade. Eu vou pôr. E eu já sei até o que, galera. A minha escola vai ficar muito legal, vocês vão ver. Eu vou achar injusto. Mas você já acha injusto? Porque você é minha adversária. É sim. Adversário acha a escola dos outros injusta mesmo, hein? Faz sentido você achar que a minha ficou melhor que a sua. Se bem que você pode ser humilde e reconhecer, né? Você tá sendo humilde e tá reconhecendo? Ah, então tudo bem. Então aí sim. Enfim, amor, você não fez cadeira, você não fez mesa, mas não tem problema, tá? Você pode ter feito a área de comer da escola. Não fiz também, não. O que que foi a sua escola? Foi uma casa? Foi tipo uma casa. Mas não faz sentido, é uma escola. Ah, meu Deus, eu não sabia. Uma escola é representada pela sala de aula. É, só que eu não sabia, eu fiz do jeito que eu sabia. Ô, velho, tem que rir, gente, tem que rir. Tá vendo? Tá vendo por que você tem que estudar mais o Minecraft? É, quase 10 minutos agora. O Minecraft deveria ter aula de Minecraft, vocês não acham, galera? Deveria, pra Natália estudar. Não, não só pra você, meu bem. Eu não quis dizer isso. Mas pra galera em geral poder jogar Minecraft também. Deixa eu tentar acabar aqui meu telhadinho. Eu gostei. Não gostou do meu telhado? Eu acho que ela tá mentindo, galera. Eu acho que na verdade ela tá com inveja. Quer fazer um telhado na minha casa com seu tempo livre? Não, não quero. Não tenho vontade. Mas eu não quero. Nossa, eu nunca imaginava que fazia telhado com isso. Inclusive, aqui eu vou ter que fakear. Porque não é com isso, não. É porque eu esqueci de pegar madeira. Aí em cima, madeira. Era pra ser, né? Mas não tem problema, não. Porque assim, ó. Nossa, tá feio. Não acabei. Nossa, que feio. Para de falar que o meu telhado tá feio. Você vai fazer o quê? Uma culinária em cima? Não, aqui em cima é tipo um sótão. Não tem sótão na escola. Você não sabe? Na minha escola não tinha sótão. Ué, mas na sua não tem, nas outras não podem ter. É, pode. 11 minutos, meu bem, mas eu vi que... 11 minutos? Olha isso ainda, olha, tá feio, tá vendo? Tá parecendo, tá ficando muito coisa. Aí eu venho e faço o contrário assim, ó, pra ficar mais bonitinho. Olha lá. Ah, tá. Ficou mais grosso. Ai, que bonitinho! Não, ficou bom. Para com isso. É minha escola. Eu vou construir uma escola na vida real e ela vai ser desse jeito. É, 12 minutos. 12 minutos? É. É, galera, eu tô ficando um pouco sem... Sai daqui! Tinha um morcego lá dentro. Você prendeu ele no sótão. Ah, deixa ele lá, ele vive lá também. É no criativo, isso aqui é um mundo que não existe. Então, enfim,
Aqui, enfim. Não, vamos fazer o seguinte agora, galera. Aqui... E porta? Não tem. Mas eu não preciso de porta. Ah, não. Tudo... Nossa. Não, meu bem, aí você... Não, eu não preciso de porta na minha escola. Nossa, não ficou... Olha que bonitinha. Não ficou... Olha que bonitinha, galera. Não ficou bonito sem porta. Tá, tá bonito sim. Seus alunos não têm segurança. Tem sim. Não tem nada. Tem. É isso. Por que você quer saber? Ué, eu tenho saber. Nem tempo, né? 13 minutos. Nossa, que feio. Para de falar que ficou feio. Você queria muito ter essa minha casa aqui. Essa é minha escola, quer dizer. Tá injusto. Por que injusto? Ah, não, meu bem, agora tá sendo injusto e é de verdade. Por quê? Ah, não tô nem aí também, 13 minutos. Você não tá achando legal, não? Não, tá feio a escola, tá feio. Não e tá feio. E a biblioteca é ao ar livre? Não é ao ar livre, eu tô fechando ela. Tudo bem, já tem quase 14 minutos. Sério? Aqui eu vou fazer um espaço pra galera sentar e poder... Lê. Você não tá gostando, né, amor, de não. Ver que a minha escola tá ficando melhor? 14 minutos. Agora, você não vai conseguir completar também. Vai ficar a escola incompleta. Ah, não, para de ser rápido. Eu vou começar a jogar mais, construir mais coisas no Minecraft no criativo, porque eu vou rápida. 14 minutos e 34 segundos. Quase acabando. Faltam só 20 segundos pra você. Sabe? Ai, galera. É. Nossa, não tem luz, né? Quem disse que não tem luz? 58, 50... Deu! Parou, parou! Calma! Não! Parei! Pode excluir isso aí. Então, é o seguinte, galera. A minha escola, pelo menos, aqui a sala de aula ficou bem bonitinha. Calma, vamos... Deixa eu sentar aí, celular. Senta aqui pra você ver. Vamos agora analisar a escola da Natália. A gente consegue ver que não é nem simétrica. Olha como é que esse lado é maior que esse outro lado. É, pois é, uma escola meio torta. Eu tenho um pouco de toque, tá? Mas tudo bem. Entra... Meu Deus, o que é aquilo ali? Meu Deus, parece que eu entrei no museu. Galera, o que é isso aqui? A minha escola tem biblioteca. Mas isso é biblioteca? É. E eu vou sentar onde pra ler? Você pega o livro e vai embora. Ah, meu bem, não. Posso falar uma coisa? Agora deixa eu falar de verdade. Eu achei que quadro era aquele quadro branco sem nada. E aí era um quadro desses que tem uma coisa. É. Tem sempre um quadrozinho. Essa é a escola dela, galera. Não ficou ruim, não, meu bem. Não ficou ruim. Mas também não ficou boa. Tô zoando. Não, a sua. Mas essa é a minha melhor, opinião, eu... tá? Mas a gente não vai olhar por fora. Agora, essa é a minha escola. Acesso livre pra quem quiser estudar. A gente chega aqui, a gente tem as cadeirinhas com as mesinhas bonitinhas. Temos um quadro pra professora escrever, pro professor chegar e escrever alguma coisa. Temos iluminação certinha, corretinha. Aqui no cantinho a gente tem um pequeno armazenamento dos livros, tá? Que é tipo uma biblioteca mesmo. Aqui eu ia fazer ficar maior, né? Mas não vai dar agora. Mas pelo menos, olha só, já dá pra entender como é que funciona. Pega um livro, aqui tem um buraco no chão. Que você queria... Não era pra ter. É, não era pra ter. E você senta nas cadeirinhas nos cantos, assim, ó. Onde você pode ler tranquilamente. Eu ia até colocar nervoso. Vamos fazer o seguinte... Eu vou mostrar como ficaria. Eu, claro, galera, isso aqui, ó. A minha escola ficou só desse jeito, tá? Ela já vai, já finalizou desse jeito. Mas vamos completar só pra ver como que ela ficaria. Você quer ver? Vou deixar, gente, porque eu já vi que eu perdi. Não, meu bem, mas não, quem decide é a galera. É que a sua tá melhor mesmo. Eu tenho que realmente me... Admitir? Admitir. Mas a galera que comanda, meu bem, não. Ó, galera, sinceramente, eu gostei da sua porque a sua tá parecendo, tipo, uma área de museu da escola. É sério, ela tá legal. Você ia fazer isso? Ia, pra trocar o chão. Eu quero saber como você clica tão rápido. Eu clico em um, depois clico no outro, só que tudo de uma vez. Galera, eu vou terminar aqui do jeito que iria ficar a minha escola, e aí eu volto com vocês. Na verdade, a minha biblioteca, ela seria desse jeito, ó. Você chegaria, teria as estantes de livro, você pegaria o livro que você quisesse, sentaria aqui nas mesinhas, com uma luz direta na mesinha, e algumas de ao ar livre, né, algumas janelinhas, e essa seria a minha biblioteca, que ficaria atrás da sala de aula. Olha só. Posso falar uma coisa? Pode. Não, meu bem. Ó, galera, é o seguinte. Vou agora postar uma enquete lá no meu Instagram, @BrenoMariano, pra saber de vocês qual vocês preferiram, tá? Corre lá agora, @BrenoMariano, bem facinho, meu nome mesmo, igual aqui no canal. Entra lá e já vota no qual você preferir. Então é isso, galera. Quer falar alguma coisa, meu bem? Não, não quero falar nada. Então é isso, galera. Um beijo. O canal da Natália tá aí na descrição. Não esquece de entrar lá, hein? Tamo junto. Falou. Tchau.